próximo aborto. Disponibilizamos a um Gel Giovanna Baby próximo aos coletes, localizados nas partes dianteira e na parte traseira da aeronave. Pedimos que evitem a formação de filas. Utilize a fonte de energia localizada abaixo à frente do seu assento para recarregar seu equipamento eletrônico. Conte conosco para um bom seguro confortável.